Mais um vídeo para Clayton, o primeiro Vingador. A galera já vai percebendo que tem vídeo diferente hoje, né? Normalmente são vídeos de jogos, vídeos com as interações mais cotidianas de Clayton, mas hoje já tem vídeo diferente aí. O que é que a gente tem, Clayton? Fala aí. O que é que a gente vai... Os produtos Fini. Tem minhoquinha, tem canudo, tubos, né? Se chama tubos de dentaduras de vovozinha. Mistos, dentaduras de vovozinha, bananinhas, frutas, beijos, aros, que é forma de rosquinha. Que é formato de rosquinha. Tubos tutti-frutti, tubos das super poderosas. Tubos de uva e marshmallow, que é uma coisa de borboleta, não é um marshmallow qualquer, né, Clayton? É o formato de borboleta. Borboleta. Então, vamos lá, deixa eu explicar um pouquinho esse vídeo de hoje, Clayton. É o seguinte... Isso é um pouco azedo e ácido. Azedo e ácido. É igual nesse vídeo. É igual no vídeo que Clayton costuma assistir também no YouTube. Veja bem. Esses produtos Finis, eles têm... Escolheu o que, Clayton? Gato, esses produtos, tá assistindo Gato Galacto, né? Ah, só que eu tô assistindo aqui a televisão, na, é uma série Netflix, né? Passa na Netflix também. É, Príncipe Dragão. É, vamos lá, Clayton, vamos explicar o que, é que a gente vai fazer com esses produtos Finis aí. Esses produtos Finis, eles têm por tendência... Olha, isso aqui é a caixa cheia. É uma caixa cheia. Duas caixas cheias. Clayton tá super empolgado com o vídeo, olha. Isso é bom. Olha, né, Clayton? Olha, tem açúcar aqui, tem muito. Tem açúcar, mas vamos ver se é doce, né? É. Tem açúcar, mas os produtos Finis... Olha, eu fui fazer careta. Vai fazer careta, é? Os produtos Finis, eles têm... Por sua natureza, serem azedos ou ácidos, né, Clayton? A verdade é amar a évoa. Ah. E a cueca. Hein, Clayton? A cueca. Os produtos Finis, eles são ou azedos ou ácidos, ou as duas coisas, com pitadinhas leves de açúcar, né, Clayton? É. Então... Colocar um açúcar aqui em cima. Qual é o tema do vídeo hoje? Clayton prova todos os produtos Finis disponíveis aqui que nós temos. 11 produtos, eu vou abrir, vou te ajudar. 11 produtos Finis, eu tô com a tesourinha aqui, a gente vai pausar os vídeos pra você ir provando, tá certo? E vamos começar, né, Clayton, a provar, né? Tem algum vídeo aqui. Vamos começar a provar? A gente vai começar da esquerda pra direita, de cima pra baixo, provar todos os produtos Finis que a gente conseguiu encontrar. Esse aqui é o primeiro. Vamos lá, deixa... Pode abrir, abra. Pode abrir. Rasga esse saco transparente. Rasgou só com o dedo. Agora, pra abrir o... Pega um só. Deixa eu te ajudar. Vou pausar aqui. Pronto, a gente já abriu o primeiro, né, Clayton? Uma minhoquinha. Prova aí, Clayton. A gente... Cadê? Mostra aqui. Forma de minhoca. Deixa eu pegar. Cadê? Uma minhoquinha. Vai, prova. E aí, é como? É doce essa minhoquinha? É doce? É doce. É docinha? É. Boa? Boa. Depois eu vou provar também, hein, viu? Tô dentro aí na fita. Vamos pro segundo produto. Pega aí, rasga o saco, né? Pega um, tira um aí. Tira um. Vou pausar aqui pra te ajudar. Segundo produto é o que, Clayton? É uns tubos, né? É. Mostra pra cá, pra câmera, o tubo. Parece uma lombriga. É um tubo sortido. E aí, azedo, como é esse aí? Azedo não. É o quê? Não. É gostoso? Não. Cadê? Mostra pra cá. Pronto, segundo produto. Vamos pegar o terceiro agora. Terceiro produto. Pronto, deixa eu te ajudar a abrir também. Vou te ajudar em todo. Terceiro produto é o quê, Clayton? Mostra pra cá. Mostra pra quê? São dentaduras de vovozinha. Também é de vampiro. É de vampiro também, se quiser. Bota aí. Agora degusta aí. Come. É de vampiro, é de vampiro. Agora come aí. E aí? Essa é docinha, né? Eu já comi dessa aí. Eu lembro que... ela tem um gosto legal, né? Vamos pro quarto produto.
É bananinha. Mostra pra cá. As bananinhas. Bananinhas, as bananas finas. Vamos abrir, vou te ajudar de novo. Vamos para o próximo. A banana, né? Continuando. É. Cadê, Cláudio? Mostra. A banana fine. E aí, de boa? É gostoso? Vamos, pode pegar. O próximo produto. No caso, a gente já testou quanto? Um, dois, três, quatro. Vai. Um, dois, três, quatro. Pode contar, vá. Cadê? Um, dois, três, quatro, cinco. Não, esse é esse, ó. Esse é daqui, ó. Né? Não. É sim. Esse é daqui, ó. Então foi quatro. Um, dois, três, quatro. Agora o quinto. São frutas, né? É. São frutas. Eu acho que essa aí é ácida, viu? Vamos lá, vamos ver. Vou te ajudar a abrir. Vamos pro quinto item. As frutas. Pegou uma verde, né? Porque tem verde e tem laranja ali. E aí? É ácida, né? Essa é ácida, né, Clyde? Essa é ácida? O que é que tu achou? Tá gostosinho? É ácida. É ácida? Essa fruta é ácida? É. Vamos para o sexto. Mostra aqui o sexto. O sexto é um beijo. É uma língua, né? Simboliza um beijo de língua, provavelmente. Vamos lá, vamos parar o vídeo e vamos dar continuidade depois, assim que abrimos. Vamos, Clayton, para o item, sexto item. Mostra pra cá antes de botar na boca. Cadê? Beijo de língua. Beijo de língua. Vai lá, manda ver. Nesse beijo de língua, que deve ser uma delícia. É gostoso. E aí? E engraçado que muita gente que faz vídeos sobre esses produtos fini fazem uma careta danada. Clayton não tá nem aí, né, Clayton? Clayton tá adorando. Ah, é, mas essa careta aí não é verdadeira, não. O que você tá comendo aí, ó, tranquilo. Pega aí o sétimo. É o sétimo, eu acho. Sétimo item é os aros, né? Que tem formato de rosquinha, né, Cláudio? Que tu falou, vamos te ajudar a abrir. Continuando o aro. Mostra pra cá, Cláudio, antes de tu pôr na boca. Mostra pra cá pro celular. Aqui, ó. Tu pegou. É, bota de volta aí, porque depois a gente degusta tudinho, porque a gente tá provando de um em um, pra poder dar tempo de provar todos, né, Cláudio? Deixa eu ver tu provar um pouquinho aí, degustar. É azedo, né? É um pouquinho azedo ou não? Tem açúcar, né, também, né? Eu tô vendo ali. E aí, gostou dos aros? Eles têm formato de rosquinha. Azedo. É azedo? Agora... Vamos agora para os tubos, os três últimos tubos, Tutti Frutti, o da Super Poderosas e o de uva, né? Vamos para os três últimos tubos. Um, dois, três, quatro. Quatro tipos de tubos, né? É, esse aqui. Fora as minhoquinhas aqui, ó. Mas vamos contar só tubos, né? Agora é esse, vou te ajudar a abrir. É o quê? Como é a cara? Tá gostoso, né? Agora os tubos de Tutti Frutti. Pode comer todos. Fica à vontade, é tudo seu. Esse aqui, ó. Tubos fini de Tutti Frutti. A gente tá fazendo a propaganda da Fini aí, né? Se bem que a Fini não precisa, né? Tem muitos youtubers fazendo vídeos sobre os produtos fini. É um pouco azedo, é um pouquinho. É um pouco azedo? É, tem que dar o aval aí pra galera, né? Vamos agora, a gente vai abrir. Mostra aí o da Super Poderosa, mostra aí. É o da embalagem mais bonita, né, Cláudio? É da Florzinha. É da Florzinha, é? É igual aquela de Peus. É a florzinha? É. Ah, igual tu tem um aqui, né? É das pessoas super poderosas, Cartoon Network. Vamos pausar pra te ajudar a abrir a embalagem. Retomando ao vídeo. Claro, já tá mandando ver num verde lá, ó. Quando a gente voltou pro vídeo, o Cláudio já tava mãos às obras. Olha o cara que ele fez. Esse é azedo. Esse é azedo de verdade. Ô, meu, olha, se não aguentar, diga... Tu fez uma cara agora, viu, Cláudio? Esse verde é forte assim, é, Cláudio? Eita! Cláudio se deu mal aí com verde aí. Tive que dar até uma pausa pra pegar água pra ele, porque ele provou um verde daqui, ó. Não foi, Cláudio, daqui? Da Super Poderosa aqui. Tem um verde aqui que ele colocou de vez na boca, vocês puderam ver. Deixa eu te ajudar a abrir, Cláudio. Então, já... Vamos pro roxo, né? De uva, né? Provável, lógico. O cheiro é bem forte.
tirar uma tira ali. Não precisa ter pressa pra comer, Clayton, porque isso aí é forte, vai. Pode ir mordendo aí, mandando ver aí. A gente ainda tem, tá com 10 minutos de vídeo, temos tempo pra terminar. Eu tô mordendo devagar. É, porque... Pode tirar uns pedaços maiores, se quiser, Clayton. É... Teve um que ele colocou inteiro na boca e não foi uma boa ideia, não. Oi? Não posso bater aqui antes de ver minha mão. Porque foi onde tirou um dente, não foi? Um dente de leite. É aqui. Os dentes de Clayton ainda estão... Só pode bater a gengiva rosa. Ah, o rosa é... Ah, na gengiva rosa, porque ela já tá sarada, né? Vamos dar uma organizada aqui. Em algumas coisas que já foram... Já foram provadas, né? Tá tudo aqui na frente, ó. Só falta pra encerrar o teste com todos os... Os finos. Provasse todo? Terminou? Vamos pro marshmallow, né? Marshmallow é faca na manteiga. Claro que tá acostumado demais com marshmallow. A gente compra sempre que pode. Aqui, ó. Vou mostrar aqui a todos os produtos abertos. Olha, comidos. Olha. Provados, degustados. Olha, devidamente. Esse marshmallow, só minha boca assim, fica me atacando, né? A tua boca te ataca? É, por causa do marshmallow. Ah, o desejo, né? É. Entendi. Esse marshmallow aí não é um, é um marshmallow de saco, né? É. É um marshmallow de borboletas, né? É gigante. É gigante. Eu vou pausar aqui é só pesado, pra, né? Só pra a gente abrir junto, tá? Pera aí. E por último, marshmallows. Marshmallows de borboleta. Eu peguei o verde. Pegou um verdinho ali. Tem verde, amarelo e rosa. Não é? Tem três tipos ali de cores. E esse, né? A gente ainda tem alguns minutinhos de vídeo. Mas para encerrar a sessão de Clayton provando. Como eu disse, né? Olha. É. O que, Clayton? Tem alguma coisa aí pra falar? Tem algum esperando, algum vídeo espera aqui fora. Tem vídeo te esperando. É, pega outra frutinha aí, ó, diferente. Pegou uma verde aqui, ó, a frutinha, ó. Pega outra diferente aí, ó. Tu pegou a verde. Pega uma laranja. Olha, é um chiclete. É um chiclete? E o outro tu engoliu, foi? É. Que eu nem vi tu mastigando o verde. E aí, azedo esse aí? Deve ser, né? Laranja. É azedo? Esse... Não consegui comer tudo isso. Se você comer a pulso, não. Ó, sabia? Vou parar. É misturado aqui. Vocês perceberam que Clayton não conseguiu comer a laranja dessas frutas aqui, ó. Ah, é? Eu que tô comendo. Dá pra usar. Dá pra usar com o dente disso aqui. Dá pra usar como um dente. Cadê? Bota aí. Ah. É um vampiro. Cola assim no dente, ó. Dá uma mordida, ó. Deixa eu pausar pra te ajudar. Ah, já consegui, sim. É o Drácula. É o Drácula Clayton. Drácula Clayton. Arrasou. É igual sorriso de velho. Quando dá um sorriso forte, a dentadura cai. E, como eu ia dizendo, né? Deu tempo pra provar. 11 olha, produtos da Fina, contando com marshmallow. Eu até consegui ganhar um aqui de laranja, que quem tá assistindo o vídeo viu que ele não suportou a acidez e o quão azedo é alguns produtos. Então, resumo do vídeo. De todos os produtos que a gente provou, o tubo de... verde, que é o de o misto, e a laranja das frutas de bolinha, foi que ele reprovou. Oi, meu amor. Tá aqui. E o vídeo de provar as coisas aí, tu gostou? Gostei. Gostou de ter feito esse vídeo? Gostei. É isso, a gente vai se despedir de mais um vídeo. É, deixa seu like, se inscreve no canal. Esse vídeo aqui foi um pouco diferente, e isso é legal. Pode falar. Só tá tô aqui só provando aqui o chiclete. O outro chiclete tu engoliu, não foi o verde? Porque é chiclete mesmo isso aí, sim. É porque fez com a massa essa aqui. É, eu tô ainda, ó, com a laranja que tu botou pra fora, que tu não aguentou a comer. Ah, tu quer
Parker, Activia, a que dá no mínimo. Pronto, a gente vai fazer um vídeo sobre a Activia. Quando eu pegar uma grana aí, eu vou comprar, tá certo? Tá certo. Tá bom? A gente vai encerrar o vídeo. Clayton, o primeiro Vingador, prova alguns produtos da Fini. Valeu, galera. Fui!